Good tarde! Por que largadinho de Cláudia Leite? Por quê? Por quê? Porque é sexta-feira, é dia de largadinho, de ficar largadaço, de ficar largadão e vem assistir aqui a TV Rudia e curtir essa hora do almoço da sexta-feira, cara. Amanhã é sábado, tem gente que não trabalha no sábado. E depois é o domingo, dia de descansar, cara, dia de relaxar, dia de tirar uma folga desse trabalho de segunda a sexta que fica estressando e tudo mais e tal. E eu vou fazer companhia a você nesta hora do seu almoço, se você permitir, claro. Eu, Antonioni Rodrigues. Então, good tarde, pessoas e não pessoas, coisas e não coisas, rudianos e não rudianos, está entrando no ar o seu, o meu, o nosso Órbita Geek. Vamos levar vocês para a melhor órbita de diversão, informação e muita interatividade na sua TV do dia. Quer saber como é que faz para falar comigo? Entra no Facebook, facebook.com/rudia.canal. Perdeu algum programa? Vai lá no blog que tem todo o nosso arquivo. Ou então, no videolog. E agora para vocês, como é de praxe, como precisa acontecer, né, no nosso programa ou em qualquer outro, a nossa pequena e humilde abertura. Vamos lá? Então já eu volto. Só o tempo da abertura. Não fica com saudade que eu tô aqui. Hoje eu estava conversando antes do programa com pessoas muito inteligentes e a gente estava discutindo o individualismo do ser humano, que eu falo aqui na TV sempre. O ano está chegando no final, as pessoas estão evoluindo e ficando mais individuais. Então, para você mudar isso aí, cara, é muito fácil. Dá mais atenção a outra pessoa. O que é bom para você pode não ser bom para os outros, mas mesmo assim pensa nos outros também, porque hoje em dia as pessoas pensam assim: ah, eu só me importo comigo, o resto que se dane. Essa coisa de amor próprio passou do amor próprio para o egoísmo, sobretudo. Então não pode ser assim, cara. Vamos pensar nos outros também, vamos desejar bom dia, vamos trocar carinho, vamos dar abraço, vamos dar beijo, vamos, sei lá, vamos ser seres humanos que tem necessidades de seres humanos. É isso aí. É a dica de hoje dessa sexta-feira. Lógico, também tem aquelas dicas de responsabilidade, que isso aí já tá cansado de ser falado em outros lugares. Ui! Quase que eu caio da cadeira agora, ao vivo pra vocês. Então, todo mundo aí já fala dessas dicas de responsabilidade, essas coisas, mas eu não vou falar não, porque isso você já tem consciência. Eu sei que o nosso telespectador, ele é muito consciente e muito inteligente. Agora, eu vou começar para vocês com uma música. Já que já tá tocando largadinho de fundo, ela vai tocar agora para vocês o largadinho. É a nossa querida Claudinha Leite, Cláudia Milk. Claudinha, gosto demais da Claudinha, cara. E ontem teve até a estreia do The Voice, né? Já tava, pra quem tá achando que eu tô babando ovo da Globo e tô colocando porque ontem o The Voice começou, não é, tá? É porque eu gosto muito da Claudinha mesmo, já tava na pauta pra tocar o largadinho já há muito tempo. E agora pra vocês, largadinho Claudinha Leite, que já tá tocando de fundo, mas vai tocar agora o clipe inteiro. Me largue, viu, véi? Senhoras e senhores, essa é a música do verão. Vamos, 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 vamos! Eu já falei pra você deixar de malícia. Eu quero ver você na coreografia. Como é que é? Eu falei pra você deixar de malícia. Eu quero ver você na coreografia. Mas se você quiser, pode dançar largadinho. Largadinho, largadinho. Vai no balanço do vento dançando gostosinho. Largadinho, largadinho. Se você quiser, pode dançar largadinho. Largadinho, largadinho. Vai no balanço do vento dançando gostosinho. Largadinho, largadinho. Até o chão, vai. Embaixo, embaixo, embaixo.
embaixo, embaixo. Se prepare pra subir. Lá. Em cima, em cima, em cima, em cima, em cima. Balança daí que eu balanço daqui. A dança é essa. Tchau, tchau, entre na onda. Rádio de Pala na Gamboa. Tá tocando esse sucesso. Se espalhou na cidade, a galera todinha já sabe. Dança o quê? Se você quiser, pode dançar na dançando gostoso. É minha vida, vem dançar o largadinho. Se você quiser, pode dançar. Vai no balanço do vento, dançando gostoso. É minha vida, vem dançar o largadinho. Let your body loose, let your body loose. Move your arms around, let your head loose. Eu já falei pra você deixar de maricia de... Eu já falei pra você deixar de maricia. Só a galera, diz, diz, diz. Largadinho, largadinho. Vai no balanço do vento dançando gostosinho. Largadinho, largadinho. Se você quiser pode dançar largadinho. Largadinho, largadinho. Vai no balanço do vento dançando bonitinho. Largadinho, largadinho. Até o chão, mamãe, vai. Embaixo, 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 embaixo. Se prepare pra subir. Em cima, em cima, em cima, em cima, em cima. Que eu balanço. A dança é essa, a dança é boa. Entre na onda, não fica à toa. Pilha lá na Gamboa. Tá tocando esse sucesso. A galera todinha já sabe dançar no largadinho. Mas se você quiser pode dançar largadinho. Largadinho, largadinho. Vai no balanço do vento dançando gostosinho. Largadinho, largadinho. Mas se você quiser pode dançar largadinho. Largadinho, largadinho. No balanço do vento dançando bonitinho. Largadinho, largadinho. Mas se você quiser pode dançar. Venha dançar, venha dançar. Venha dançar o largadinho. Venha dançar, venha dançar o largadinho. Venha dançar o largadinho. Vai no balanço do dançando bonitinho. Largadinho. Venha dançar o largadinho. Venha, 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 vem dançar o largadinho. Me largue, viu, véi? Super Cláudia Leite aí no largadinho. Você vai ficar largadinho nessa sexta-feira. Vai não ter que estar trabalhando. Então aproveita pra ficar largadinho assistindo a TV Rudi agora, pelo menos. É, vou ajudar você a ficar super à vontade. Hoje eu quero começar mandando um abraço todo especial pro meu amigo Márcio. Meu amigo Márcio. E a todas as pessoas surdas, gosto muito de vocês. É isso aí. Toda a comunidade surda representada aqui pelo meu amigo Márcio. É isso mesmo. E você, você que tá em casa, você sabe que dia é hoje? Lógico que sabe, né? Hoje é sexta-feira, dia 4 do mês de outubro. E neste dia 4 do mês de outubro é comemorado o Dia dos Animais. Pois é, cara. Animais que não estão sendo muito respeitados pelos seres humanos. Lembra que eu comecei o programa aqui falando sobre a individualidade que está se transformando em egoísmo? O ser humano está achando que ele pode sobreviver sozinho nesse planeta. E ele está fazendo de tudo para indiretamente destruir tudo. Destruir tudo. Ele só quer sugar, sugar, sugar. E até os animais estão pagando com a própria vida. Então se você tem um animal assim como eu, você pega e valoriza ele. Deixa eu ver se o Léo vem aqui. Léo! Léo! Vem aqui, eu quero apresentar o Léo para vocês que não conhecem. Léo! Vem cá, Léo! Enquanto o Léo vem... Deixa eu ver se o Léo vem. Vem cá, Léo! Vem! Léo está, com... Léo está tímido. Depois eu mostro o Léo para vocês. Mas é isso aí. Então, tome cuidado. O mundo precisa dos animais, da flora, da fauna, de tudo. E você faz parte disso, porque você também é um animal. Então, também é nosso dia. Entendeu? Só que nós temos uma capacidade a mais que, é, que os animais não têm. Não é a de racionalizar, porque todos os animais pensam sim. A gente consegue falar. Só isso. Mas vamos lá.
Continuando o programa, eu quero dizer a vocês a primeira notícia. A curiosidade. Eita, quero mandar um abraço também todo especial para um aniversariante de hoje, que é o meu primo Vitor. Vitor, parabéns, muitas felicidades, muitos anos de vida, muita coisa boa, muito sucesso e que você passe no vestibular, que você está quase endoidando de tanto estudar. E estudar não enlouquece não, tá? Quem tiver em casa dizendo, ah, eu tô ficando doido de estudar, fulano ficou doido de estudar, é mentira. Estudar não enlouquece, estudar só melhora a vida do ser humano. Vamos lá, primeira notícia de hoje. Americano leva a vida com duas esposas. São essas aqui. Olha aí, conheça. Essa do cabelo vermelho é a amante, né? A russa, amante dele. E a do cabelo roxo é a esposa. Aqui está ele e suas esposas. Só que eu vou ler o resto da matéria. Suas esposas, que são bonecas. Esta é a história de um homem e suas bonecas, introvertido. Olha o que eu estava falando. A modernidade afastando as pessoas. Se liga, você que vive aí muito tempo no Facebook, você que passa a vida inteira pendurado no Skype, no telefone, e que o máximo de contato com a civilização que você tem é a internet, se liga, o mundo está caminhando para uma coisa fria, dura e que não tem calor humano mais de ninguém, não. Então toma cuidado, olha essa história. Esse cara aqui, eu vou resumir para vocês. Ele quis casar-se, né, entre aspas, com essa boneca. E arrumou ainda um amante, que é outra boneca. Inclusive, para fins sexuais. Eu vou ler a história dele aqui. Esta é a história de um homem e suas bonecas. Introvertido e com dificuldade de manter relações com mulheres de verdade, o americano conhecido pelo apelido de Dave Cat, leva uma vida conjugal a três, com suas parceiras sintéticas. Casado há mais de 13 anos, de brincadeira, com Sidori Kuroneko, acho que deve ser russo. Uma boneca ultra realista e anatomicamente correta, Dave Cat diz que encontrou nela uma parceira de vida. Em entrevista ao jornal The Atlantic, o americano confessou que a sua relação com a esposa é 70% sexo e 30% companhia. Para conquistar Sidori, ele precisou economizar $6,000 para adquiri-la através de um site na internet. Ao encontrar a Real Doll, quer dizer, boneca real, Dave Cat pôde escolher a cor da pele, dos olhos e do cabelo, o tipo físico e o tamanho dos seios. E quando Sidori chegou em sua casa, embalada num pacote dos Correios, ele disse que foi amor à primeira vista. E o resto da história, né? Você já pode imaginar. Você já imaginou, cara? O camarada vai ter um caso com a boneca? Pois eu vou começar a prostituir. porque você sabe, né? Que eu tenho aqui dois amigos no programa, aqui, companheiros de inclusive, ultimamente eles não estão participando muito na frente das câmeras, mas eles continuam fazendo parte do programa, sim, que é a Rudiene e o Alfred, que tá ali atrás das câmeras, trabalhando hoje na produção, né, Al? Eles estão solteiros, tá? Eles estão procurando namoradas e namorados, como as amiguinhas do... é tua parente, é? Será? Tua parente? Não? Nunca viu? Tu é 100% brasileira? Ah, tá, tudo bem. Então, se você que tá em casa quer fazer que nem o Dave Cat, é esse cara aí, e se casar com uma personagem, uma real doll, eu tenho aqui a minha amiga Rudiene, que é uma mulher cabeça, como você vê, uma pessoa super cabeça, que ela tem muitos atributos, ela lava, passa, ela cozinha. Não? Não?